Fala galera, tudo certo? Meu nome é Guilherme Nagel, eu sou CEO da Blueberry Marketing Online e eu vou ter o privilégio nesse treinamento de conversar com vocês sobre carreira, sobre como ter uma carreira profissional de sucesso. Esses vídeos, como vocês sabem, são vídeos curtos, bastante focados, então tem muito conteúdo. Então vou pedir para você, antes agora de dar sequência na aula, que você pegue, pode ser um papel e uma caneta, um bloco de notas, mas que você tenha um material que você possa anotar, ok? Isso vai te ajudar muito no ciclo do aprendizado. Anotar e interagindo com o que você está aprendendo. Beleza? Tem uma parada aqui, ó, que é inevitável a gente conversar sobre o próprio comportamento do ser humano, que às vezes a gente tem a ideia de que só o aprendizado técnico, só o estudo, né, a base acadêmica, as formações que a gente tem, é que vai fazer com que a gente possa crescer no mercado ou desenvolver a nossa empresa. E a gente se esquece, é um ciclo que eu costumo sempre falar nos treinamentos, acompanha comigo. De um todo, de 100% dos empresários, 100% dos empresários e dos profissionais, 10% ao longo de uma jornada, ao longo de uma carreira profissional, não vão ter nenhum tipo de problema emocional, comportamental ou psicológico. Isso quer dizer, galera, que todo o restante, 90% das pessoas, vai ter algum tipo de dificuldade, de desafio emocional que vai servir como uma trava na carreira. Por isso, antes de falar de crescimento, de evolução, de finanças ou qualquer outra coisa nesse sentido, a gente tem que entender que o cenário comportamental, a maneira como a gente gera, administra as nossas emoções, a capacidade que a gente tem de lidar com os nossos sentimentos, ela vai ser tão ou muito mais importante do que a capacidade técnica. Para vocês terem uma noção, vou acrescentar mais 10% aqui. Ó. Os outros 80% das pessoas que são contratadas numa empresa, elas são, na maior parte dos casos, contratadas por habilidades técnicas. Vamos pensar assim, eu sou contratado pelo aquilo que eu sei, é por aquilo que eu estudei, o que eu fiz até em outras empresas. Só que elas são demitidas por problemas comportamentais. Então esteja bastante atento, independente do momento que você está, se você está iniciando o teu projeto, se você já tem a tua empresa, ou até mesmo se você trabalha, né, em uma empresa, mas você quer crescer, esteja bastante atento. Caso você queira crescer, ser um profissional bem-sucedido, ter uma carreira de sucesso, a forma como você lida com as suas emoções. Eu falo alguns tópicos bem simples, assim, né, que parece clichê, mas se eu fosse sintetizar, eu diria que você precisa, no primeiro cenário, ser bastante perseverante, se você quer crescer, até porque normalmente, quando a gente vai para o mercado, a gente vai lidar com variáveis que a gente não controla. A gente precisa ser muito resiliente, essa palavra que está bastante na moda, perseverante, para lidar com todas as adversidades que vão surgir. Porque o mercado de trabalho, por si só, ele nos impõe barreiras. E por meio da minha preparação técnica e principalmente da minha gestão emocional, eu vou sobrepor essas barreiras. Então, primeira situação, eu vou ser alguém perseverante. A gente costuma dizer que é uma habilidade comportamental, né? A gente chama de soft skills. Então, eu vou ter que ser perseverante. Segunda situação, agora uma habilidade técnica também. Eu vou ter que me esforçar para não ser ninguém, não estar nesse grupo do 80%, 90%, eu vou ter que me esforçar para conhecer pessoas. Ter uma rede de relacionamento sadia que vai me impulsionar emocionalmente e, obviamente, vai me propor possibilidades. Então, invista em network. Olha, faz um checklist, né, enfim, de onde você anda, por onde você passa, onde você está, onde você gasta o teu tempo e vê se você está investindo em construir relacionamentos saudáveis que vão te impulsionar. Todos os profissionais de sucesso, ainda que eles estejam muita habilidade técnica, a carreira pode ser impulsionada por relacionamento, por conhecimento de outras pessoas relevantes. E aí agora vem um detalhe um pouco mais pontual que eu queria tratar principalmente com quem está começando. Principalmente com quem está começando. Se preocupe em desenvolver, ainda que seja no começo da tua carreira, uma habilidade técnica que te dê o mínimo de renda, o mínimo de renda para você superar as dificuldades. E obviamente, porque aquela história, quando você está com um problema financeiro,
vamos falar a realidade, eu já passei por isso. A gente basicamente embarca em qualquer situação, sabe? A gente embarca em qualquer situação. A gente acredita no canto da sereia, a gente acredita nessas propostas milagrosas e a gente acaba tendo sempre a necessidade de ganho no curto prazo. Então desenvolva uma habilidade técnica ou um meio dentro da empresa onde você trabalha ou na empresa que você presta serviço para ter uma segurança, uma reserva, um colchão financeiro para que você possa pensar sempre a sua carreira em médio e longo prazo. Né? Você vai ter foco, não vai precisar sair do teu foco buscando possibilidades milagrosas que tanto eu quanto você sabe que basicamente não existem. É lógico, é muito interessante a gente entender como o mercado está trabalhando agora. A gente aqui na agência, nós somos em cerca de 40 profissionais aqui na minha equipe, e a gente está percebendo muito a mudança nesses últimos, principalmente 5 anos, do comportamento do consumidor. Pensa comigo, normalmente, quando a gente abre uma empresa, como foi o nosso caso aqui, a gente quer, além de ajudar as pessoas, a gente quer dinheiro, a gente quer lucro, beleza? Só que nesses últimos anos, principalmente nesses últimos meses, o comportamento do consumidor está mudando em relação às empresas. Normalmente o cliente quer se sentir muito mais seguro. Ele precisa que o prestador de serviço, o profissional, o empresário, esteja comprometido com o problema dele. Tem uma palavra que é bem conhecida no nosso mercado de marketing digital, de marketing em geral, tem um termo, né? A gente chama de ROI, talvez você já ouviu falar, né, de ROI, que sintetizando é retorno sobre investimento. Ou seja, eu invisto R$1.000, quanto esse R$1.000 vai me trazer de retorno em uma campanha de marketing, uma campanha publicitária ou em qualquer outra coisa que eu faço dentro da minha empresa. Agora, o ROI, ele está, nos últimos anos, sendo substituído ou complementado por uma nova experiência que a gente está chamando de RUEX, né? Que seria o retorno sobre a experiência. E é essa preocupação que o profissional 4.0, pessoa que quer crescer de fato, que tem interesse em escalar, em ganhar dinheiro com a sua própria empresa ou trabalhando na empresa de uma outra pessoa, é esse compromisso com a experiência do cliente que vai fazer com que eu cresça e seja reconhecido. Eu não presto serviço mais para o meu cliente, eu não vendo produto. Eu tenho a dor do cliente comigo, sabe? E a gente tem visto a mudança até no, como falei para vocês, no perfil do consumidor e também a mudança no perfil dos profissionais que estão tendo sucesso, que estão crescendo. Eles não estão se preocupando só com quanto eu ganho de dinheiro no curto prazo, mas eles estão se preocupando em dar uma experiência tão satisfatória, magnífica, que vai fazer com que aquele cliente continue comigo por muito tempo. E aí eu quero que agora você olhe, se você é um vendedor, se você é um empresário, se você é engenheiro, se você é médico, se você é dentista, o quanto você está preocupado com a experiência que o teu cliente, o teu paciente, enfim, o consumidor que contrata o seu serviço ou que compra o teu produto, recebe. Não apenas com o dinheiro que ele entrega. Perfeito? E isso parece uma situação simples, mas na maior parte dos casos, a gente acredita que quando o cliente põe o dinheiro no nosso bolso, o ciclo, a negociação acabou. E o profissional 4.0, aquele que quer escalar, que quer crescer, ele precisa ter uma base sólida de audiência, de pessoas que estão satisfeitas com o serviço que ele presta, que o produto que ele vende, porque essa base sólida é que vai no longo prazo fazer com que ele possa escolher outros clientes tão bons quanto aqueles que ele fechou em determinado momento. Aí você me pergunta, Guilherme, mas como que eu posso, de certa forma, me preocupar assim com a dor do meu cliente, com a dificuldade para poder crescer, ser um profissional bem sucedido e ainda assim ter retorno financeiro suficiente que justifique, né, o meu ganho, o crescimento da minha empresa e o ganho, inclusive, da corporação onde eu trabalho. Aí eu quero que você anote, você está com papel e caneta aí na mão, do que aquilo que eu chamo dos pilares, os 4 pilares dos profissionais que têm absoluto sucesso. E que normalmente eles acordam mais motivados e eles quando saem da empresa, 5, 6 horas, eles saem com aquela sensação. Sabe aquela sensação que você fez tudo o que tinha que fazer? Né? Da mesma maneira, você é honrado, você é reconhecido financeiramente e você também tem a plena convicção que você fez tudo o que você tinha que fazer. Você vai anotar comigo aí a primeira característica
de um profissional que se preocupa com a experiência do cliente e que, obviamente, quer ter retorno financeiro para realizar os sonhos dele, enfim, e propor tudo de bom que ele e que a família sonham. Primeira situação, você vai anotar aí. Intensidade. Vamos pensar o seguinte. A capacidade que eu tenho de produzir e aproveitar o máximo possível do tempo que eu tenho à disposição. Aquela pessoa que trabalha muito, sabe? Tá ligado a não necessariamente o trabalho dele requer força, mas ele sabe que ele vai acordar às 6h30 da manhã, que ele vai sair às 19h, ou que ele vai entrar na empresa às 8h e que ele vai sair às 17h, mas que aquele tempo vai ser bem aproveitado. Intensidade, perfeito? Isso você precisa ter a noção. Para ser um profissional de sucesso, um empresário de sucesso, você precisa ter a noção que não somente você, ok? Tem que ser essa habilidade. Mas você tem que ter a capacidade de replicar isso na sua equipe. Segunda situação, a gente chama que são habilidades técnicas. Lógico, né? Então, eu trabalho muito, eu me esforço, eu produzo o tempo que eu tenho para produzir, mas é lógico, eu produzo com maestria. Eu sou um gestor comercial, eu sou um CEO, eu sou um empresário, eu sou um empreendedor de qualquer ordem, eu trabalho na área administrativa, eu sou um auxiliar, eu estou na produção. Eu sei fazer bem aquilo que eu me proponho a fazer. Eu estou gravando, estou editando vídeos, eu estou fazendo cenários, eu estou pensando no sonho do que meu cliente vai realizar com aquela obra que eu vou entregar, mas eu tenho a noção. O que eu estou entregando para o cliente de recurso técnico é o máximo que ele pode receber naquele momento. Esse é o segundo pilar dos profissionais que se preocupam com experiência e, por consequência, vão ganhar dinheiro e ter uma carreira de sucesso. Até porque, galera, pensa comigo, se você tem algum funcionário na sua equipe ou até mesmo na empresa que você trabalha, você vai ver que tem pessoas que trabalham muito. Mas elas trabalham muito e elas não têm um ajuste técnico e elas acabam sendo uma fábrica de erro. De problema, sempre. Aquela pessoa que quer abraçar tudo, que diz assim, conta comigo, eu tô junto. Mas você fica até com medo de trazer ela pro jogo, pras decisões, até pras questões operacionais, porque normalmente ela erra. E ela, se você trabalha muito, mas não tem habilidade técnica, o que vai acontecer? Você vai ser uma fábrica de erro. Terceiro ponto, não menos importante, esse eu gosto muito de falar, que é a organização. Galera, isso é fundamental. Se eu não sou organizado, eu vou perder até para aquelas pessoas que não têm intensidade e para aquelas pessoas que não têm habilidade técnica, porque eu vou acabar deixando furos graves. Sabia que a pessoa que é desorganizada, ela pode ser excelente tecnicamente. Ela pode, inclusive, produzir muito. Mas por falta de organização, por não seguir um processo, por não antever alguns passos dentro da própria empresa, ela vai ser uma fábrica de erros grotescos. E ela acaba sendo reconhecida como uma pessoa que você não pode confiar. Então olha para a tua agenda, olha para o teu dia a dia, olha para as entregas que você tem a fazer. Primeiro, se você não tem agenda, você é uma pessoa desorganizada. Vou dizer para você, você precisa ter uma agenda. Mas Gui, eu não sou um cara muito conectado e tal, então tem uma agenda física, ainda que sim, né? Embora tenha muitos recursos, a maior parte deles gratuitos, que vão fazer com que você possa produzir muito mais sendo organizado. Porque aquela pessoa que é organizada, por mais que surjam desafios, esse desafio nunca pega ela despreparada. Então você precisa ter intenso, você precisa ter técnicas, saber o que fazer e você precisa ser organizado. E o quarto, isso está sendo muito batido, principalmente em organizações, em grandes organizações, você precisa ter alta cultura, altíssima cultura, ok? Você precisa estar alinhado com o ambiente que você trabalha, com o mercado que você trabalha e com os valores que você quer entregar para o teu cliente. Porque é o seguinte, pessoal, não basta você ser bom no que você faz. Não basta eu ser bom tecnicamente. Eu preciso também parecer bom. O profissional de sucesso, ele se veste de acordo com a função, ele se entende também como produto. Muito embora ele se preocupe com a experiência, ele se entende também como produto. E ele se preocupa com todas as impressões que ele vai passar para o cliente, para que essa experiência ela seja uma experiência encantadora. Seja para o cliente que você presta, como você atende como empresário, e até para os clientes internos que você tem dentro da sua própria empresa, que são pessoas que trabalham com você. Então se preocupa como você aperta a mão de uma pessoa pela manhã, como você sorri, se preocupa com seu tom de voz, tem cerca de 20, tem cerca de 30, né, 29 tons de voz. Você pode, quando você quer dar um recado, que é um pouco mais importante, sigiloso, você vai se aproximar da pessoa.
você vai falar um pouquinho mais calma, de forma pausada. Quando você quer gerar entusiasmo, você abre o teu peito, você gesticula. Por quê? Porque você tem que entender que as pessoas, a compreensão da mensagem, não está só naquilo que você diz, mas está na maneira como você conversa. Perfeito? Então, eu preciso, para ter um retorno financeiro, para minha vida pessoal, profissional, para minha empresa, me preocupar com experiência, com esses quatro pilares, intensidade, técnica, organização e cultura, e obviamente, a partir daí, eu tenho que causar boas impressões em todo momento. Seja para o cliente interno, aquele que trabalha comigo no dia a dia, seja para as pessoas que eu estou prestando serviço ou vendendo algum tipo de produto. Até mesmo comentei agora há pouco, no início da nossa aula, que nessa mudança de mentalidade, eu tenho que ter um pouco de habilidade, eu tenho que ter habilidade técnica também para ter uma renda suficiente e não entrar em barca furada. Isso é muito importante, pessoal, porque às vezes a gente tem toda essa preparação de ROI, né, de experiência, a gente se preocupa com os principais pilares, só que a gente acaba, como empresário principalmente, como gestor, como gerente, como diretor, como coordenador, não tendo a preocupação de ter o que a gente chama de visão, anotem aí, visão sistêmica. Sabe o que é a visão sistêmica? É a visão do todo. Você, principalmente como pequeno empresário, a gente fica tentado, a gente normalmente fica muito, muito tentado a querer entender o todo e fazer tudo. E não é isso. Você precisa entender o todo, visão sistêmica e mão cirúrgica. Por quê? Porque à medida com que... Opa, não vai ficar muito boa essa minha letra, mas você vai entender, né? Cirúrgica. Visão sistêmica e visão cirúrgica. Você é um generalista, você entende de todo, mas quando você precisa agir, você é um especialista. Entenda, pessoal, que não é só conhecimento técnico, não é só habilidade. O profissional de sucesso, ele precisa agir. Olha para os teus concorrentes, você vai perceber que muitos deles são piores do que você e estão à tua frente. E muitos deles talvez sejam melhores que você e estão atrás, porque eles não agem. Eles ficam presos ao que a gente chama de amarras da perfeição. E para um profissional de sucesso, não existe o dia perfeito. Não existe nem o dia da caça. É todo dia, é dia do caçador. Ele não se contenta com o segundo lugar. Muito embora, às vezes, ele não está bem posicionado, não está ganhando aquilo que gostaria, mas ele não se contenta em entregar menos do que ele pode dar naquele momento, porque ele tem capacidade para crescer. Eu quero fechar esse treinamento, essa aula, falando que o mercado... Se você é profissional liberal, se você tem a tua empresa, se você está crescendo agora, entenda isso. O mercado não se compadece porque você tem essas características. O mercado não vai remunerar você porque você é bonito, porque você tem amigos, muito embora isso seja importante. O mercado remunera potencial. Ou melhor, o mercado não remunera potencial, ele remunera resultado. Pensando comigo. Não é aquilo que você pode dar para uma empresa que as pessoas vão remunerar você. Não, infelizmente não é assim. O mercado vai remunerar aquilo que você está entregando no dia a dia. Entende? E o profissional mais valioso dentro de uma empresa, o mais valioso, é o cara escalável. Como assim, Guilherme? Não adianta ele ser o melhor no que ele faz. É aquele que os movimentos dele, os gestos dele, eu posso replicar em uma outra pessoa e montar uma equipe a partir daquilo que ele faz. Por quê? Se você acorda pelo menos, se você é um cirurgião dentista, você trabalha em uma clínica, e você é o mais elogiado pelos pacientes, o mais elogiado, aquele que literalmente fica de boca aberta, literalmente, com aquilo que você faz. Se você, no teu dia a dia, você não tem uma organização e uma maneira como a gente possa replicar o teu trabalho, você perde valor. Porque o teu tempo, você vai ter 8, 9 horas, 12 horas por dia, no máximo, de entrega. E a gente não vai conseguir replicar tudo aquilo que você faz. Então, se preocupe, literalmente, tá? Se preocupe em ter um modelo de trabalho que possa ser replicado na sua equipe, na sua empresa, nas pessoas que estão com você. Porque você vai ter muito mais valor. E aí tem gente que me pergunta, Guilherme, mas eu gostei dessa aula, eu gostei desse treinamento, eu vou me preocupar com intensidade, com técnica, com organização e cultura, só que eu sou velho. Será que eu posso ter um crescimento? Será que há chances para mim, né, frente a todas as dificuldades que eu estou vendo, por ter 40 anos, 50 anos? Eu quero dar um recadinho para você bem simples. Eu separei 5 profissionais aqui, que eu tenho certeza, 5 empresas que você conhece, você vai se surpreender
com a idade dos founders, dos fundadores, quando a empresa nasceu. McDonald's, o fundador tinha 52 anos. O KFC, aquela franquia de frango, o fundador tinha 62 anos quando vendeu a primeira franquia. A IBM foi por muito tempo a maior empresa do mundo, né? Empresa de equipamentos, tecnologia. O fundador tinha 61 anos. Coca-Cola, fundador, 55 anos. Nestlé, né? Quando fundou lá a farinha, começou com a farinha Nestlé, tinha 52 anos. Nunca é tarde para você começar e nunca é tarde para você mudar a sua mentalidade, ser um profissional de sucesso, um empresário de sucesso e crescer, alcançar os seus sonhos, desfrutar de tudo aquilo que você deseja para você e para sua própria família. Tamo junto e um abraço.